Olá, uma excelente noite para todos vocês, uma excelente noite para todos nós. Muito obrigado pela companhia que tanto nos orgulha. Destaques desta edição. Covid-19. Em Cascavel, 12 mil pessoas estão com a segunda dose em atraso. E atenção, cascavelenses, moradores têm até amanhã para regularizar dívidas com descontos no Teatro Municipal da cidade. E foi de virada. Boa noite para você pelo Campeonato Paranaense da Chave Ouro. O Cascavel Futsal vence o Campo Mourão e conquista o heptacampeonato. Essas e outras informações a partir de agora, o seu Jornal Tarobá, segunda edição, está no ar. Câmeras de segurança flagraram o capotamento de um veículo após um acidente de trânsito na tarde de hoje no cruzamento das ruas Duque de Caxias e Rio de Janeiro, no centro de Cascavel. Nas imagens é possível ver o momento em que o Space Fox capota após tentar cruzar a rua Rio de Janeiro e ser atingido por um Ômega. O Space Fox é um veículo oficial do Exército Brasileiro. Dois militares estavam no carro. Ambos foram atendidos no local e encaminhados ao hospital. A condutora do Ômega não se feriu no acidente. E a gente também começa trazendo um dado preocupante que pode levar aí à volta do aumento de casos da Covid-19 com maior gravidade. Mais de 1.100.000 paranaenses estão com a segunda dose da vacina contra a Covid-19 em atraso. O levantamento é da Secretaria de Estado da Saúde e leva em consideração os chamados faltosos, que são aquelas pessoas que apareceram para tomar a primeira dose e, por algum motivo não especificado, não tomaram a segunda dose. Ora, em Cascavel, 12 mil pessoas que poderiam ter tomado a terceira dose, a chamada dose de reforço, e não compareceram. As autoridades em saúde reforçam a necessidade do esquema completo para o enfrentamento à pandemia. A diferença dos níveis de imunização pode abrir brecha para a mutação do vírus. Está sobrando vacina, né? Alguns fabricantes têm doses já próximas de um vencimento. Isso preocupa porque é investimento, é dinheiro público que foi disponibilizado. E a gente precisa continuar insistindo. É preciso lembrar que o nosso sistema imunológico ele trabalha também como uma bateria de relógio. Ele enfraquece. E aí a gente precisa trocar a bateria do relógio, que no nosso caso específico da pandemia... é uma nova dose de vacina. E os diferentes níveis de cobertura vacinal podem abrir, então, uma brecha para mutações e até o retrocesso no controle da Covid-19. Segundo a Secretaria de Saúde de Cascavel, estudos preliminares apontam que com a terceira dose, o número de anticorpos neutralizantes aumenta em 25 vezes contra a nova cepa do coronavírus. É exatamente aí onde mora um certo perigo, pois o vírus ele vai procurar exatamente essas oportunidades de mutação e promover o surgimento de nova variante. Foi exatamente o que a gente viu na África, em que a taxa de vacinação era muito baixa, com níveis diferentes, e o vírus se aproveitou da fragilidade imunológica do sistema de defesa das pessoas. Ainda estamos em guerra, mesmo a gente esteja no momento de estar vencendo, né, todos os indicadores, de qualquer lugar que você busca, eles são muitíssimo bons, a gente está em guerra. E o inimigo, que é o vírus invisível, ele está só esperando uma falha nossa. Você já ouviu falar do projeto Planifica SUS? A iniciativa está sendo implantada nas 22 regionais de saúde do Paraná. Hoje à tarde, o evento de adesão aconteceu em Francisco Beltrão. É uma metodologia de educação permanente que nós começamos em 2019 na 4ª Região de Saúde e agora, nesse mês, expandindo essa metodologia para todas as outras 21 regionais de saúde da Secretaria de Estado da Saúde do Paraná. Então, é um trabalho de mobilização, de movimentação, junto a todos os trabalhadores de saúde, otimizando o que nós já temos. O Planifica SUS é composto por várias etapas, com o objetivo de integrar as equipes e com o foco nas necessidades dos usuários do Sistema Único de Saúde. Para a área da 8ª Regional de Saúde, é necessário o aporte para diminuir a fila de espera das cirurgias eletivas, sem esquecer o atendimento primário.
Nós buscamos com isso qualificar e garantir que essas pessoas sejam até mesmo resgatadas, que por algum motivo agora neste último um ano e meio, quase dois anos de enfrentamento à pandemia, acabaram se afastando dos serviços de saúde. Nós precisamos trabalhar prevenção, precisamos trabalhar promoção da saúde da nossa população. E no final de novembro, o ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, visitou o Hospital Universitário do Oeste do Paraná, em Cascavel. Segundo a direção do hospital, o ministro sinalizou positivamente para a liberação do recurso destinado à criação de um centro de cirurgias eletivas que já tem espaço definido. A ala construída primeiramente para abrigar queimados, mas que não tem ainda liberação para isso e estava, então, sendo usada no tratamento de Covid-19. Para isso, agora foi solicitado ao Estado a utilização temporária desse prédio. A decisão deve sair nos próximos dias. A sinalização do recurso foi positiva. Agora a gente fez, então, o segundo passo, né, uma solicitação ao Governo do Estado, na verdade ao Comitê Intergestor Bipartite, a CIB, que vai ter reunião essa semana para a gente utilizar provisoriamente esse centro de queimados para um centro de cirurgias programadas, até que a gente consiga reduzir, né, o número da fila dessas cirurgias eletivas. A perspectiva é que não seja menor do que 120 dias para a gente conseguir colocar para funcionar o centro de cirurgias programadas. Atenção, cascavelenses, o prazo para quem quer limpar o nome com descontos e condições especiais está chegando ao fim. Consumidores com dívidas em atraso poderão renegociar os débitos com o comércio até amanhã, sexta-feira, na segunda edição da campanha Meu Nome Limpo. A ação, em parceria com o Procon, está acontecendo no Teatro Municipal Cefrim Filho, no centro de Cascavel. Podem ser feitas consultas ao CPF gratuitamente e renegociações de pendências com desconto de pelo menos 50% sobre os juros. Os descontos podem ser ainda maiores, dependendo da política de crédito de cada empresa. E a Câmara de Cascavel realiza amanhã, a partir das 3 horas da tarde, uma sessão extraordinária para discutir em primeira votação o projeto de emenda que altera um artigo da lei orgânica do município para que seja possível modificar o prazo máximo de concessões e permissões de operação das linhas de serviço do transporte coletivo de passageiros. O projeto da Nova Ferroeste foi apresentado aos deputados federais do Paraná em Brasília. A Nova Ferroeste surgiu da necessidade de ampliar o traçado do atual Ferroeste entre Cascavel e Guarapuava. O projeto vai ligar por trilhos o município de Maracaju, no Mato Grosso do Sul, e Paranaguá, no litoral do estado. Um ramal entre Foz do Iguaçu e Cascavel também está previsto para escoar parte da produção agrícola do Paraguai e Argentina pelo porto de Paranaguá. No total, são 1.304 quilômetros de extensão. O valor do investimento passa de 29 bilhões. O projeto deve ir a leilão no segundo semestre de 2022. E a Justiça negou a liminar que previa o reajuste na tarifa do transporte público em Foz do Iguaçu. O consórcio Sorriso entrou simultaneamente com o pedido de aumento na Prefeitura e na Justiça. Ambos foram negados. As empresas que compõem o consórcio pediram que o valor da tarifa saltasse dos atuais R$ 4,10 para R$ 5,00, alegando perdas por conta da redução no número de passageiros devido à pandemia. A Prefeitura alegou que o valor não condiz com a realidade, enquanto a Justiça afirma que impor esse valor por meio de uma liminar, baseado somente numa solicitação da empresa, poderia gerar prejuízo ao município e enriquecimento ilícito das empresas. Recentemente, a Prefeitura de Foz declarou a quebra do contrato com o consórcio em decreto divulgado em edição extra do Diário Oficial, porque as empresas não cumpriram com uma cláusula que exige o número mínimo de ônibus rodando pelas ruas da cidade. O prazo para manifestação por parte do consórcio termina nesse domingo. Após a quebra, a Prefeitura deve retomar a prestação de serviços e pode requisitar os ônibus do próprio consórcio para manter o transporte público até que seja feita uma nova licitação. Procurado pela imprensa, o consórcio Sorriso informou que não vai se manifestar. Foi encerrado na tarde de hoje o julgamento dos acusados na morte de Amanda do Prado Amorim, de 19 anos, e tentativa de homicídio contra Érica Cristina de Oliveira, que estão sendo aí, o júri foi no Fórum de Cascavel. Os dois acusados
Roberto Carlos de Freitas e Fábio Freitas foram condenados a 29 anos e 2 meses de prisão, isso em regime fechado. Vamos relembrar, o crime aconteceu no dia 12 de junho do ano passado, no bairro Canadá, em Cascavel. As jovens estavam na moto quando foram perseguidas, atropeladas e arrastadas por vários metros. Amanda morreu na hora, já a Érica foi atendida em estado grave. Após 6 dias do crime, as equipes da Delegacia de Homicídios conseguiram localizar os suspeitos que continuavam detidos. Nós vamos ao intervalo agora com imagens do tempo, não? Sol bonito, solzão, que tem marcado presença em toda a região. E na volta nós teremos a previsão completa do tempo. Agora são 6h56.